Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, deixem um like que me ajuda bastante, tá bom? E quem for novo também por aqui, se inscrevam no canal, é muito bom receber gente nova. E também pra vocês acompanharem os vídeos que vai rolar, tá bom? Gente, hoje nós temos uma novidade pra vocês, como vocês já viram aí no título do vídeo. Nós vamos abrir uma hamburgueria aqui em casa e a gente tá bem ansioso, né, amor? Sim. Pra fazer as coisas. Hoje a gente vai fazer toda a organização, vamos fazer a montagem mesmo da nossa hamburgueria aqui, né? E eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Vou mostrar o espaço, mostrar as máquinas, organizando tudo no seu lugar. Então fiquem aqui pra vocês acompanharem o vídeo, tá bom? Que vai ficar bem legal. E nós vamos falar mais um pouco com vocês, né? Durante aí o vídeo, explicar algumas coisas, tá? Porque do nada, assim, né? Abriu uma hamburgueria, mas a gente vai explicar algumas coisas pra vocês. Lembrando que é uma hamburgueria delivery, tá? A gente não vai atender aqui em casa, a gente só vai fazer os lanches mesmo e fazer entregas, né? E aí é isso, amor. Você tem alguma coisa pra falar? Aguardem aí o resto do vídeo, viu? É isso, então eu vou mostrar aqui melhor pra vocês. Gente, e esse é o espaço da nossa hamburgueria, tá? Tá tudo muito bagunçado ainda, porque a gente literalmente acabou de terminar uma reforminha que a gente teve que fazer. Então eu vou iniciar esse vídeo aqui com vocês, né? Esse primeiro vídeo da hamburgueria mesmo, arrumando, montando literalmente a hamburgueria, colocando cada coisa no seu lugar, limpando. Enfim, esse é o espaço, então, da nossa hamburgueria. Essa parte aqui é a laje da minha casa, né, gente? Que a gente tem nossa churrasqueira, minha lavanderia aqui em cima. E a gente decidiu montar aqui porque é o espaço maior que a gente tem, né? A gente conseguiria super trabalhar aqui tranquilo nesse começo, né? Por enquanto. Então a gente vai fazer aqui mesmo. A hamburgueria vai... A gente vai pegar metade só do espaço, né? Mais ou menos aqui, ó. Dessas tomadas pra lá vai ser a hamburgueria, né? Eu ainda preciso da minha lavanderia. E aí, aqui estão todo o maquinário, né? Tá, na verdade, todo o maquinário da nossa lanchonete, tá? Tá tudo muito amontoado, porque a gente realmente não tinha lugar pra pôr. E aí, como a gente teve que fazer essas reformas e tudo mais, ficou tudo no cantinho e foi pegando poeira. Enfim, ficou uma bagunça só. Mas a gente vai fazer a faxina geralzona, tá bom? Vamos tirar tudo daqui, limpar tudo também. Vou mostrar tudo pra vocês nesse vídeo. Então fiquem até aqui, até o final, né? Pra vocês acompanharem. Mas vamos lá, vamos lá de tour, né? De como que é aqui. Ó, essa é a parte elétrica. Que... deixa eu apagar essa luz pra não... ó, essa é a parte elétrica, né? Que a gente teve que fazer, porque a gente não tinha, obviamente, esses conduítes aqui em cima, né? Porque aqui não tinha tomada 220. E todos os maquinários são 220, então a gente precisou trazer o 220 pra cá, né? E teve que colocar uma caixinha de luz, teve que fazer toda uma estrutura aqui pra isso, tá? Então, ó, tudo isso daqui é pra tomada mesmo 220, pra ligar as coisas, tá? Então essa foi uma das primeiras reformas que a gente fez, né? Ó, aí tem fio passando lá tudinho na madeira, tá vendo? Ó, aí desce, aí tem uma outra tomada ali, ó. Tá vendo? Então, tipo assim, deu um trabalhão pra fazer isso daqui, levou dias pra fazer, né, na verdade. Mas deu certo, já está finalizado, já está tudo funcionando perfeitamente. Outra coisa que a gente teve que mudar aqui foram as luminárias, né? Porque a gente não tinha essas de teto aqui, ó, que estão na madeira, tá vendo? A gente não tinha elas. E aí, pra ficar um lugar, né, mais claro, pra fazer vídeo também, que eu quero muito trazer nossa rotina pra vocês aqui no canal. Pra montar mesmo o lanche, pro nosso trabalho mesmo, sabe? A gente teve que colocar também essas luzes aqui do teto. Então, foi outra coisa que mudou, né? E a gente só tinha essas luzes da parede, ó, que são quatro, tá vendo? Quatro luminárias, a gente só tinha elas. E aí, no final, a gente vai usar todas, né? Porque, ó, se eu apago uma, tipo assim, já dá uma diferença enorme, sabe? Mas o que mais tá clareando mesmo são essas do teto, elas estão perfeitas ali. Enfim, bora lá. Aí aqui, né, tem o nosso... gente, eu esqueci o nome disso, acredita?
É um negócio pra não ficar fumaça, sabe? Aqui tá meio feio o acabamento, tá horrível. Mas enfim, o acabamento não importa tanto, né, gente? Depois a gente vai colocar a coifa em cima e vai dar tudo certo. Não vai mostrar tanto ali aquele acabamento. Mas é porque teve que cortar a parede, aí acabou cortando maior. Aí teve que fechar de novo outra parte. Enfim, aí a gente teve que colocar também isso aqui. Eu vou deixar o nome passando aqui na tela pra vocês, que quando eu lembrar, né? Porque eu esqueci o nome disso, gente. A gente teve que deixar esse ventiladorzinho. E aí ele... Ah, é um exaustor, gente. Exaustor. Aí tem, ali tem o botãozinho pra ligar o exaustor, né? Aqui, ó. Dá pra ventilar. Ele faz muito barulho, ó. Tá vendo? Faz muito barulho. Então esse é o exaustor. Aí tem a parte aqui de exaustor e a parte pra ventilar, né? No caso, a gente nem vai usar essa parte de ventilar, porque a gente tem uma janela enorme aqui, né? Que entra bastante ventilação, então vai estar bem tranquilo pra gente. Olha que pôr do sol lindo. Vou até apagar a luz pra vocês verem melhor. Olha que graça. Perfeito, né? Enfim, então o que, que a gente vai fazer? Ó, a gente já tinha essa pia aqui em casa, né? Que é a pia da... Que era a pia da churrasqueira mesmo. Então a gente só vai ter que mudar a torneira dela, colocar uma torneira maior, porque a gente vai começar a lavar as louças aqui, né, a partir de agora. E... Que mais, gente? Tem muita coisa. Ó, a gente ainda tem que arrumar a telha, mas essa semana a gente já arruma, né? E aí não vai fazer tanta bagunça. Então a gente já vai limpar tudo aqui, porque a gente vai colocar essa telha aqui, ó. Ela é transparente, né? Aí a gente vai colocar ela ali, nesse buraco aí, né? Aí essa semana já vai, já vamos arrumar isso. A gente já subiu a geladeira pra cá, né? Gente, eu tava lavando roupa, tapete, não reparem, tá bom? Vida real aqui. Aí a gente subiu a nossa geladeira pra cá e a gente tem outra geladeira agora lá na cozinha, né? Que a gente, pro nosso uso mesmo. Essa daqui vai ficar pra hamburgueria. Aí pra cá são os maquinários, né, que depois eu mostro detalhadamente pra vocês, porque agora tá tudo muito acumulado, mas são os maquinários, mesas, freezer, tem aquelas prateleiras ali também, ó, pra gente poder colocar algumas coisas, né. E, gente, outro serviço que a gente fez foi pintar, tá vendo que tem um balde de tinta ali? A gente pintou as paredes, né, aqui da hamburgueria, que tava bem... Tava um pouco sujo, sabe? Então a gente decidiu pintar tudo e agora tá bem clean. E pra lá, ali naquela parede ali, ó, é a minha lavanderia, né? Ó, aí tem a máquina, o tanquinho lá. Não vou fazer um tour pra vocês ali, né? Porque tá um pouco bagunçado. Mas aqui é a minha lavanderia. Então, tipo assim, a gente só vai dividir mesmo os ambientes, tá? E é isso. Agora a gente vai começar na faxina, né, amor? Tá preparado? Vamos começar a faxina. Então vocês já conheceram o ambiente aqui, de como vai ser, né? E é isso. Vou mostrar pra vocês detalhadamente ao longo do vídeo. A gente precisa realmente fazer a faxina pra poder colocar cada coisa no seu lugar. Bora.
Galera, arrumamos aqui o layout, né, de como que vai ficar a lanchonete. E ó, a gente achou, assim, perfeito. Ficou tipo assim, cada coisa no seu lugar, a gente ainda tem muito espaço pra poder andar, né, fazer as coisas ali dentro do espaço da lanchonete. E eu acho que ficou super prático pra gente, sabe? Eu vou mostrar pra vocês mais detalhado, mas ó, mostrar aqui em cima como ficou um geralzão, ó. Ficou ótimo, né, amor? Ficou. Ficou muito bom, gente. Ficou super espaçoso, assim, sabe? Pra gente andar, pra gente fazer o lanche e tudo mais. Vou mostrar pra vocês detalhadamente agora, ó. Aqui, né, vai ser a nossa entradinha. E aí a gente deixou essa mesa aqui no meio pro Gusta montar os lanches, né? Porque, tipo, ele vai montar aqui, ele vai fazer aqui na chapa, né? E, tipo, já vem montando os lanches aqui. Vai ficar super prático. Mas começando por aqui, ó. Ali vocês não reparam, não, tá? Que a gente tá arrumando ainda as bagunças que a gente tirou daqui. Aqui a gente colocou a estufa, né, de batata. E aí a gente vai usar ela pras porções, né? Pra colocar as porções e tudo mais. Então a gente deixou ela aqui. Dá pra ligar ali na tomada, super de boinha. E aí vocês viram que a gente tinha colocado essa mesa maior, né? Com ela em cima. Só que a gente tinha essa mesa aqui também lá embaixo. A gente subiu ela e deu certinho, o tamanho certinho da estufa e ficou perfeito assim, ó. Então aqui ficou a estufa, aí aqui ficou as duas fritadeiras, ó. A gente tem essa maior e essa pequenininha. E aqui do lado a chapa, né? Ó, então ficou essa mesa aqui toda das coisas de fritura, né? Que sai vapor e tudo mais, até porque também tá perto do exaustor. Logo mais também a gente vai ter uma coifa aqui. E aí vai ficar, tipo, esse o cantinho mesmo das frituras, pra coifa puxar e tudo mais. Aí aqui embaixo a gente tem esse espaço ainda, ó, na mesa. Então provavelmente a gente vai guardar os potes, né, que a gente for usando. Eu não sei ainda, mas provavelmente vai ser isso. E aí ficou assim, ó, esse espacinho. Ficou pertinho da pia também, pra ir lavando a mão quando a gente precisar e tudo mais. A churrasqueira no momento a gente não vai usar, né? Mas quem sabe futuramente. Mas a churrasqueira por enquanto vai ficar inativa ali, pra hamburgueria pelo menos. Ó, aí ali ficou a piazinha. E esse ficou o espaço pra fazer mesmo o lanche, né? Aí a mesinha aqui no meio. Também tem essa parte aqui de baixo, ó, que dá pra gente colocar coisas aqui. A gente não sabe ainda, né? Só no dia a dia mesmo que a gente vai saber o que vai ser melhor colocar. Mas a gente tem esse espaço aqui. Ó. Aí virando aqui pra esse lado pra vocês, ó, fazendo 360. Tem o nosso janelão, né, que vai ventilar super aqui. Vai ser ótimo. Ó, aí aqui ficou o freezer.
e a geladeira, tá vendo? Aí o freezer a gente vai guardar as coisas mesmo pra congelar, sabe? Tipo, batata frita, essas coisas assim que a gente vai usar pra congelar, a gente vai colocar no freezer. E aí a geladeira a gente vai colocar as coisas que a gente for usando no dia a dia, né? Tipo, queijo e tal, que a gente vai usar todo dia, né? Então é só pra refrigerar mesmo. Bebida também, que a gente vai vender lata, né? Então a gente vai deixar aí também na geladeira, enfim. Também tem o congelador da geladeira. Então, tipo assim, a gente tem bastante opção, né? Pra congelar, tem bastante espaço pra isso. E, gente, aqui vai ficar a mesa do computador. A gente ainda vai ver como a gente vai fazer. Se vai colocar prateleira, uma prateleira grande, né? Pra caber o computador e impressora. É, ou se a gente vai comprar uma mesinha mesmo pra colocar aqui. Mas aqui vai ficar a mesa do computador e a cadeira. Aí ficou um espaço bem grande, ó. Ficou ótimo. Aí aqui a gente vai fazer tipo o nosso armarinho, sabe? Pra colocar os nossos insumos, né? A gente vai deixar tudo exposto mesmo. E aí, tipo, tudo arrumadinho, né? A gente vai colocar as embalagens também. As coisas que a gente vai usar na loja mesmo, sabe? Então vai ser o nosso armarinho aqui pra gente colocar as coisas. E é isso. Ó, a luz, como que ficou? Ficou super clarinha. Por conta que antes só tinha essas luzes da parede aqui em cima, né? Olha só a diferença, o Gusto apagou pra vocês. Olha só que escuro que era, só com as luzes que já tinha. Acende aí, amor. Olha a diferença, gente, dessas luzes aqui, elas são muito boas, cara. E aí quem instalou pra gente foi o Wagner, né? Inclusive, gente, ele é muito bom, tá? Caso vocês queiram, precisem fazer qualquer serviço aí, tanto de elétrica. Ele faz o que, amor? Hidráulica, elétrica, alvenaria, pintura. Arroz, feijão, ele faz tudo, gente. Mil e uma utilidades. Foi ele que fez isso aqui pra gente também, ó. Porque a gente não tinha energia 220 aqui em cima. Aí ele instalou também pra gente o exaustor. É, colocou a energia 220 pra gente. E olha como ficou bonitinho. Achei que ia ficar terrível. Porque era um monte... Tipo, eu achei que ia ficar cheio de fio, um monte de coisa. E olha como ficou bonitinho. Ficou bem cozinha industrial mesmo, ó. Aí fez essa caixinha aqui também com... Pode abrir aqui, amor? Fez essa caixinha aqui também, ó, com os negocinhos, né? Eu não sei o nome disso aqui não, gente. Juntor, ó. Pra gente, quando a gente sai da lanchonete, a gente já desliga tudo, né? Bonitinho, pra não correr nenhum risco. E aí, ó... Fez tudo perfeito. Eu vou deixar o contato dele aqui pra vocês. Ele é de Itapevi, mas ele atende de toda a região, tá, gente? Por exemplo, a gente é de Santana de Parnaíba e ele vem aqui fazer o serviço pra gente. São Paulo todo. E é muito bom, né, amor? Você super indica? Top. Top. Nosso amigo é top, gente. Sério. Se vocês precisarem de qualquer coisa... O pedreiro, pedreirinho, pedreirão. É o pereirão de vocês aí. Se você precisar de qualquer coisa... Ele é a mesa. Faz muita. Faz de tudo, gente. Tudo que vocês quiserem, ele faz. É. Que trouxa. Eu vou deixar o contato dele aqui, tá bom? Pra vocês. E se vocês precisarem de qualquer coisa, pode chamar ele, porque ele é realmente muito bom, tá, gente? E já agendem logo, né, amor? Porque a agenda dele é super lotada, viu? É. Já tem que agendar o serviço que vocês forem fazer, porque senão vocês vão ficar sem. Gente, é isso, tudo perfeitinho, sabe? Tipo, Deus preparou tudo pra gente, a gente tá muito grato, né? É, porque ficou até melhor do que a gente imaginava, pelo menos do que eu imaginava, porque eu nem sabia, não tinha nem ideia de como que ia ficar. E Deus fez tudo certinho, sabe? Então agora é com a gente, né? Aí tá pronta a nossa hamburgueria, né? Tá finalizado aqui. Não, a gente precisa limpar as coisas, né? Claro. A gente quis colocar já, gente, fazer o layout, porque a gente tava muito ansioso pra saber como que ia ficar e tudo mais. Então a gente já quis fazer todo o layout, colocar as máquinas no lugar e tal, pra ver como ficaria. Só que a gente vai ter que fazer a faxina agora, né? Agora a gente vai ter que pegar pesado aqui na faxina, limpar as máquinas, as mesas, o chão, o freezer, tudo que vocês pensarem. É, talvez eu até grave um vídeo pra vocês de faxina, pra vocês verem, né, como que vai... Talvez eu grave aí, não sei se vai ficar muito cansativo, mas é isso, ó. Logo mais também a gente vai fazer as compras, né? Daqui da lanchonete. E a gente vai levar vocês, mostrar tudo que a gente vai comprar, mostrar arrumando também nas nossas prateleiras. E esse foi o vídeo, gente. Talvez eu volte aqui ainda hoje
pra mostrar mais algumas coisas pra vocês, tá bom? A gente vai arrumar essa parte aqui agora da lavanderia, ó, porque a gente foi jogando tudo pra cá, porque a gente realmente tava muito ansioso pra ver como ia ficar ali, e agora a gente precisa arrumar essa parte, né? Mas, ó, perfeito. Né, amor? Então é isso.